Gente, hoje era para ser exibida a parte final, né, a terceira parte da entrevista com o Edilson é, da Original Mai, mas eu vou deixar para para o pro próximo programa, né? Já tá editado, mas eu não vou não vou publicar hoje ainda, porque o assunto hoje, né, foi a aquisição da Anubis Trade pela Atlas, né? É, a Anubis Trade que boa parte na maioria do grupo conhece é né? uma plataforma de trades automatizada que foi desenvolvida pelo Mateus Grijó né o Mateus é um é um programador bastante presente na, na comunidade tem vários projetos quase todos né Eu não sei se todos talvez todos mesmo os projetos do Mateus são de código aberto né estão à, à disposição de, de outros programadores né que queiram Analisar o código e apresentar é, melhorias, né? Enfim, né? o Matheus é um entusiasta do, do, do software livre, do Linux, né? Está sempre muito presente no grupo. E há pouco mais de um ano ele colocou no ar essa plataforma, né? A Anubis. Até a Anubis, eu estava verificando agora, né? Nesse pouco mais de um ano aí, chegou a ter. Ela está, né? Com 6.748 usuários, um número bem expressivo, né? É... Chegou a ter na plataforma quase 300 bitcoins. No momento, não está. No momento, está cerca de 210 agora, porque com esse anúncio da aquisição pela Atlas, teve um, um, um aumento de pedidos de saque muito grande, né? E a gente está acompanhando no grupo os ganhos das pessoas que está ocorrendo normalmente. As pessoas estão pedindo saque e o saque tá vindo em 30 minutos uma hora duas horas três horas mais rápido até do que normalmente é né é, eu que sou cliente da, da Anubis desde o início né várias vezes solicitei saque lá e sempre levou algumas horas às vezes era até de um dia para o outro e hoje né nessa grande esse aumento da demanda a coisa tá mais rápida né? É, nesse período aí foram mais de 8.200 trades realizados, né? Enfim, eu considero a, a Anubis uma, uma startup é, séria, um projeto sério. O Matheus sempre se esforçou para apresentar o máximo possível de transparência né? no, no, na plataforma. E, que, e hoje vem essa notícia, né? Que foi adquirida pela Atlas, né? Eu vi muita gente criticando, né, pessoas que se definem como pessoas liberais, outras que se definem como anarcocapitalistas, né, criticando essa, essa venda da Anubis para Atlas. Né? É, eu acho muito estranho e acho incoerente é, pessoas liberais e anarcocapitalistas criticando isso aí. Né? Afinal, a empresa é do Matheus. A plataforma foi ele que desenvolveu e eu acho que ele faz o um negócio que ele achar melhor e, inclusive, lucrativo para ele, né? Afinal, é uma empresa, a empresa tem objetivo de lucro, né? Então, se fizeram uma proposta para o Mateus, Seatro, se fizeram fez uma proposta para o Mateus que ele considerou é, interessante, não vejo por que ele não não aceitaria, né? É, lembrando que é uma empresa, né? não é uma cooperativa, os usuários da plataforma não são sócios, não são cooperados. Né? É, eu, vi, eu vi pessoas aí que só faltaram dizer que tinha que ter feito uma assembleia geral dos usuários da Anubis para decidir se ele deveria ou não vender para a Atlas. Né? É, outra pessoa dizendo que ah, tinha que avisar com antecedência. Com frequência a gente vê notícias no mercado tradicional de aquisição de empresas por outras, de fusões, né? e a gente fica sabendo quando é feito esse anúncio, né? o, se um banco vai adquirir o outro, ele não fica anunciando dois meses antes, um mês antes que vai adquirir. Quando, a gente, quando chega a notícia para nós, já está feito o negócio e pronto. Né? Vamos botar aí que o Bradesco fosse comprar o Itaú e anuncia isso amanhã. Se eu sou cliente de um desses bancos aí e não gostei disso, o que, que eu vou fazer? Eu vou ser obrigado a ficar nessa nova empresa? Não, né? Eu simplesmente cancelo a minha conta e vou para outra instituição bancária. Mesma coisa da Anubis, né? Se, se a pessoa tá... é um usuário da Anubis não gostou dela ter sido adquirida pela Atlas, é simples? Faça como muita gente fez durante o dia de hoje. Solicita o seu saque. Pega o seu Bitcoin, guarda na sua carteira, é, faz o que você quiser. Se quiser mandar para uma outra plataforma, faça isso, faça o que você quiser. Ninguém está uh, impedindo, e mais importante, ninguém está obrigando você a concordar com essa aquisição e fazer parte da Anubis agora que ela faz parte do grupo uh, da Atlas, certo? Então é isso? É assim que funciona o capitalismo, não é? é assim que funciona a livre iniciativa, é assim que funciona o mercado. Né? Eu que sou acusado por muitos aí de ser o, o socialista do grupo, comunista, petralha, bolivariano, né? tenho essa, essa visão. E acho engraçado, esses liberais e os ANCAPs, é, mais um pouquinho, estão pedindo a estatização da Nubes. Vamos estatizar a Nubes, vamos ver... Quais são os interesses da sociedade para daí definir para onde a Nubis vai? Que tipo de negócio o Mateus pode, pode fazer? Que capitalismo é esse, o de, o de vocês? Que o empresário não pode definir o, o que é melhor para ele e para quem ele quer vender, quando quer vender, como quer vender, em que condições e em que valor? Né? Sinceramente, eu não entendi. o que eu achei interessante nesse processo aí é que mostra que a Atlas continua investindo, né, continua disposta a investir, a investir em tecnologia, porque segundo o Mateus, né, uh, ele tem dito que ele acredita que a Atlas adquiriu a Anubis não pela, pelos clientes, não pela quantidade de bitcoins que tem lá, que realmente comparando com o que havia com o que havia na plataforma da Atlas divulgado, né, de 15 mil bitcoins na Atlas, 300 na Nubis, é uma diferença muito grande. Né? Então também não é por, por, esse, por esse volume de bitcoins, né? mas seria justamente pelo, pelo software, né? pelo, pelo programa, pelo algoritmo desenvolvido pelo Matheus na realização dos trades. Né? A Atlas faz a arbitragem, não tem notícia de que ela realize operações de trade. Mas com essa aquisição da Anubis, aponta é, que ela provavelmente vai passar também a fazer, a fazer operações de trade na plataforma, né? É o que parece lógico, né? É o que faz mais sentido. Se eu estou adquirindo uma empresa que faz trade, adquirindo essa tecnologia, então eu devo estar tá indo por esse caminho aí. Ou seria uma aquisição daquelas para acabar com a concorrência, pode ser também, né? Mas não, não acredito, né? A plataforma da Anubis... Nesse mais de um ano aí se mostrou confiável, se mostrou é, que funciona, né? Não ofereceu, assim, nunca deu grandes rendimentos, né? Nunca deu 4%, 5%, 6% ao mês, mas tinha ali seus 2,5%, 3% ao mês, que é um percentual interessante também de ganho, né? Então... Parabéns, Matheus. Parabéns, Rodrigo Marques. Boa sorte aí pro Matheus, eu sei que ele vai seguir é, acompanhando de perto, né, essa, essa transição da, da Anubis e, e, e o funcionamento dela dentro da estrutura da Atlas, né, então ele não vai abandonar, vai estar tá presente ainda, né, por um bom tempo. E parabéns aí à Atlas pela aquisição também desse projeto sério da comunidade, o projeto do, do Matheus aí, tá certo? Desejo boa sorte para ambos aí e para os clientes também de ambos, né? Espero que a Atlas supere logo essa, essa situação que ela está, né? Com os atrasos nos saques, né? É, o Rodrigo informou, o Rodrigo Marques informou que mais da metade dos pedidos já foram atendidos, né? Mas ainda tem uma quantidade bem expressiva aí aguardando, né? E eu confio, muita gente confia aí que isso vai vai se resolver e estamos torcendo por isso, né? Não estamos torcendo pelo pior, não, né? Pelo menos não de minha parte, que eu tenho a compreensão de que cada problema que uma empresa brasileira ou no mundo mesmo encontra, né? E não consegue resolver, aquilo acaba afetando todo o ecossistema cripto, né? É, se pega fogo no circo, todo mundo está dentro do circo. Acaba sendo vítima também. Né? Não tem os mais espertos que acham que nada vai atingir eles, atinge também. Né? Então, na torcida para que a Atlas supere isso aí e volte mais forte ainda. Acredito que isso vai acontecer. Imagine que você está em um grande labirinto e a única forma de encontrar a saída é adquirindo conhecimento. Desse labirinto. Existem muitas informações, mas a maioria delas foram criadas para manter você perdido e preso. Você deseja sair desse labirinto? Bitcoin sem segredo. Sobre a Bitcoin, como vocês sabem, já foi divulgado aí, o Edilson divulgou no canal dele, né, no Investimentos Digitais. O Voe para Minutos também já fez um, um vídeo sobre isso. Então a gente adiou. Para o próximo ano, né? É, porque esse ano mesmo estava muito complicado. Esses vários problemas que a gente teve nas empresas aqui do, do Brasil criaram um estado geral aí de desânimo, né? Generalizado. É, as empresas reduzindo custos, né? E um dos primeiros cortes é no marketing, é em participação de, de, de eventos, né? A gente está tentando fazer uma levantar parte dos recursos da BitConfer através de um crowdfunding, mas está muito devagar, tá muito parado. nós vamos retomar isso aí, vamos insistir mais. É, vamos priorizar é, a venda de ingressos mesmo, né? Tem algumas categorias profissionais que eu já estou em contato é, com rep com representações delas. Vamos fazer parcerias para viabilizar uma venda maior dos ingressos para tentar Depender o menos possível das empresas que a gente vê, a gente percebe Que estão passando por dificuldades aí, né? É, mas nós vamos realizar o evento é, Abril de 2020, dia 8 e 9 Quem já adquiriu o ingresso, já foi enviado o e-mail né? Se você adquiriu e não viu a mensagem, dá uma olhadinha se não foi parar na pasta de spam Provavelmente ela está lá com as informações de como você deve proceder. Se você não quer mais participar, né, não quer participar ano que vem, tudo bem, vai ser aberto um período para você solicitar o ressarcimento do, do valor pago pelo, pelo ingresso, né, e você será ressarcido. Se você quiser participar, o seu ingresso ele vale para o próximo ano, né, para os dias 8 e 9 de, de abril, e, adicionalmente, né, é como uma forma de compensação, a organização está oferecendo mais um ingresso. Você comprou o ingresso, você ganhou mais um ingresso, né? É, nesse e-mail que foi enviado informa como é que se procede para solicitar, né? Mas você, com é, a forma de compensar, né? E de agradecer a você por já ter comprado o ingresso, já, já estar nos ajudando a realizar a próxima edição, você ganhou mais um ingresso aí. Além disso, é, eu conversei com o Ricardo que é da organização do CryptoBlock. O CryptoBlock seria realizado dia 19 de outubro, inclusive eu vou estar lá, você você um dos palestrantes. E o CryptoBlock mudou a data dele de realização para os dias é, 15 e 16 de novembro, que é a data que seria a, a Bitconf. Né? Com isso, as pessoas que já tinham, que já tenham né, porventura é, comprado passagens aéreas, né, passagem, passagem de avião, de de ônibus para ir para São Paulo participar, já tinha reservado hotel, né é, vão ter um evento cripto de qualidade para participar também em São Paulo, onde inclusive muitos dos palestrantes vão estar na BitConf ano que vem também e vão estar também no, no né Então, se você já tinha comprado ingresso para BitConf, você pode solicitar, foi enviado neste e-mail também como você deve proceder, e você vai receber um ingresso VIP para participar do CryptoBlock também, tá certo? Então você comprou o um ingresso da BitConf, vai poder participar da BitConf e do CryptoBlock também. É, nós vamos estar lá no CryptoBlock com um stand da BitConf e com uma promoção lá especial para quem comparecer no CryptoBlock é né, uma condição especial que só vai ser oferecida lá durante o CryptoBlock para quem quiser adquirir o ingresso para bitconf então você acompanhe né? acompanhe no grupo Bitcoin Brasil a gente já alterou até a, a imagem de capa do grupo para divulgar o, o CryptoBlock né é até para resgatar esse esse espírito também de colaboração né? é, infelizmente a gente tem eu a gente tem visto eu tenho visto uma uma torcida né, de parte do, do, da criptosfera, uma, uma torcida contra iniciativas, contra empresas, né, é, levando assim, a um acirramento de concorrência, que eu acho que não é saudável. Né. É, deve existir uma concorrência, é natural que exista uma concorrência, mas não torcer pela destruição, desejar o pior para seu concorrente, né? No próprio caso da BitConf, né? Eu vi pessoas comemorando o que a gente não ia realizar agora em novembro. Comemorar o que, gente? Ó, já tinha Roger Ver para participar da BitConf. Já tinha o, o Charlie Lee para participar da BitConf. Primeira vez que, eu, que ele estaria vindo ao Brasil, né? E aí agora o cara não vai vir mais. Né? Então comemorar o quê? É, perdemos uma oportunidade de ter pessoas aí de fora, de expressão junto com a gente, a gente poder conversar, poder ouvir o que eles têm a dizer, né, saber a opinião deles, eles conhecerem também o mercado brasileiro e perdemos essa oportunidade, né, porque pro próximo ano agora tem que conversar de novo, tem que convidar de novo, tem que acertar a data de novo, as condições tudo, né, e tem gente comemorando isso, né, eu acho isso de uma estupidez, né, de uma irracionalidade assim que eu, sem tamanho, né. Então, eu estou, a Bitconf está junto com o né? eu, Vladimir, junto com o Ricardo, para mostrar isso aí, né? para mostrar que é possível, é, são dois eventos diferentes, né? mas nós estamos, estamos juntos, temos o mesmo objetivo, né? que é levar conhecimento, é levar educação, né? levar é, palestras de conteúdo relevante para as pessoas a valores acessíveis né é só você ver os outros eventos que acontecem aí ingressos a 600 700 900 reais né os nossos eventos é ingresso a 100 reais 120 150 200 250 reais uma diferença muito grande porque o nosso objetivo é justamente levar levar a informação sobre as criptomoedas sobre o Bitcoin fazer com que elas sejam cada vez mais utilizadas né? Então nós estamos juntos, tenho certeza que a BitConf vai ser a maior edição, vai ser maior do que a gente fez nesse ano em maio, e o CryptoBlock será também um grande evento, tem todo o nosso apoio e estaremos lá juntos. É isso então, gente, por hoje. No próximo programa, não esqueçam então tenha parte final da entrevista com o Edilson Osório da Original Mai. Nos vemos lá. Abraço!